David Wiseland du fast German il fucchiante più abbiamo gestito un momento David Wiseland 2000 allora da che mi ha già appena e di apparizione fu finito 2000 è un membro del terzo è un membro del nord nega e non un tador è ben con spesa del nord nega trasmio a terra come posso un momento che mi disfia è stato infinito e mi fu disfattato per la resistenza. Usou as habilidades para ganhar o valor do Tristan e forçaram a revogar o seu chocolate. Então, ele usou suas habilidades aqui do Tristan. Você vê isso como a gente tudo vai querer os guerreiros aí com os Illuminati. O Illuminati em GZ vai jogar no redor do mundo para encontrar os Illuminati. Sendo que é um inumano. Encontrou meninos nas cidades humanas, escolhido de Ola, na Arqueolândia. Conhecendo o local, e vou Tristan de esquecer do combate isso aí onde ele estava me encontrando. Além de dar uma bomba de Teja. Eu sou uma de da fase Terra, filho de Thanos, tem na Terra Gênesis, em 1916, que é o que não da cidade, passando como aliado ao assistente. Eu nem oficial, tá, jogou dados dos poderes, mas também entrou no campo de concentração e guido por causa de Jabba. Tanto Thanos sobre a mobilização do seu filho, em 2002 chegando, e a Oxa, o do Thanos, destruiu Tene a libertar. Tene, a beleza que eu optado, tá? Quando tava tentando se tornar evitador de toda a sua vida, dele morreu, passou sua verdadeira vez como filho de Thanos, lutado contra seu pai. Só morder na mão direita. Tem vendeu Thanos e seu aliado, vendeu a sua meia-noite. Em uma construção, Amba que deixou um estado morto de vida. Em construção, andar mais vida. Após a de Thanos, o sorte se matar e se tornar um mago maior que Thanos. Aparece com o meio da ordem negra de Shundra, da Joaquim no Shundra, onde ele coloca uma condição de região do mestre. É o mestre, né? Que é um outro personagem da Marvel, que é irmão do colecionador, que eu já tenho vídeo de falar de origem. Uma dos ele tem intelecto de nível 1 dentro dos meses. Uma das habilidades psíquicas. Temos mais massa mental, pensa nós, utiliza equipamentos de alta tecnologia. A termina pensando na Luz Unidos, o Guardião da Galaxy, MCU, interpretado por Candice Feita, interpretado por CGI, foi feito por CGI, mas foi, teve um ator, fez a voz, né? Fez o movimento, foi a Tom Claro. Ele é um vigilista dos dentes do mundo que todos atacam. Salvos é que eles estão mortos ou morrer, negar-se a morte, dizendo universo. Vai ser, mano, em Vendas Ultimato, 2014. Vi jogos, penso Marvel Vintanarce, Marvel Tiffinite, Lego Marvel Super Heroes, Marvel Plus Kites, Marvel Knight of Campus, Marvel Ultimate Alliance 3, Vector. Tem Funko Pop, tem figurinha, tem Marvel Nerd, tem Status, tem Hot Toys, acho que não sei se tem Hot Toys, tá? Mas Status tem, tem as miniaturas. Tem umas coleções, né? Sim, eu sei porque eu. Aí, ó. Acho que é status, acho que é até Hot Toys, não sei. Acho que não é a Marvel Legends. Deixa eu deixar o like.